essa cor até... eu preferia preto, sabe? Sim. Não Não, gosto ela tanto de tá- rosa, mas gostei desse. Ela tá com cara de cu desde a hora que ela entrou. Desde a hora Eu não que vi ela Cara, sorrir, ela essa é menina. desde a Eu hora já que ela tentei, viu o sorriso já tentei dela? aproximar Irã, dela é várias assim, vezes. não. Eu Não, nunca com a vi o gente não, sorriso só dela. com ele. É assim, amigo, ó. Eu nunca vi o sorriso dela. Ontem, na hora de se maquiar, ela tava naquele espelho ali. Aí eu falei, terminou aí. Ela... É assim mesmo. Meu Deus. Bom dia. Aí eu não falo mais. E outra, se ele... Eu também não falo mais. Eu falava antes, não falo mais. Não, eu já vi ela super Eu trato- se divertindo, mas com eu trato Pétala ela com e indiferença. Thiago. Ela adora a Pétala. Pétala e Thiago. Eu não vejo o sorriso dela. Nunca vi. Eu também não. E ela faz os bichinhos muito mal-humorados. Eu fiz com ela um dia. Mas ela tava o tempo Só todo que ela é mal-humorada. monossilábica, ela não conversa. Eu fui fazendo com ela sem conversar. Chega frio.